Oi, meu nome é Flycatcher e eu sou o dono desse canal. Esses dias eu tava dando uma volta pelas estatísticas e percebi que 96% das pessoas que assistem meu canal não são inscritas. Então, se inscreva. Agora. Se inscreva no canal, ative o sininho e dê like nos vídeos pra receber conteúdo novo. E para continuar me motivando a mandar vídeos ruins para esse canal. Muito obrigado.